A gente sabe que o fim de ano é marcado pelas comidas deliciosas de família, né, gente? Por isso, eu tô aqui com a Agnes pra saber a receita afetiva dela de fim de ano. Tudo bem, Agnes? Tudo bem, e você? Tudo bem também. Bem-vinda. Obrigada. Vamos contar pro pessoal de casa qual que é a sua receita afetiva? Claro. Bem, a receita que eu não deixo de fazer nunca no Natal é uma receita que se chama sopa dourada. Pode parecer que é complicado, mas é muito mais fácil que a gente imagina. Porque a sopa dourada é uma rabanada que você cozinha numa calda de açúcar. Então fica aquela rabanada bem molhada, bem açucarada, deliciosa, e depois a gente joga uma canelinha nela. E aí, pro pessoal de casa, por que sopa dourada? Bem, imagina, eu faço uma calda de açúcar e eu vou cozinhando as fatias de brioche aqui. Vocês vão ver o passo a passo. Mas à medida que vai cozinhando, esse açúcar vai reduzindo. Então vai caramelando. E na hora que você vê, na verdade você tem uma calda caramelada, dourada, maravilhosa. Chama sopa dourada por conta disso. Da vovó Judite, né? Da vovó Judite. Agora me conta essa memória que você tem da sua avó com essa sopa dourada. Ô, gente, a minha avó era uma cozinheira escandalosamente boa. E eu cozinho, acho que por conta dela mesmo, porque, na verdade, a vovó distribuía todo o amor e todo o carinho que ela tinha através da comida. E a gente tá aqui na casa da Agnes. Conta um pouquinho desse espaço também, antes da gente começar a receita. Ótimo. Bem, a casa da Agnes é esse espaço que nós estamos aqui agora. É um bistrô. Então, ela é um bistrô. Ela abriga o Bouquet Garni, que é o meu buffet, há 33 anos. A gente tem um espaço para pequenos eventos, para reuniões particulares, para até 60 pessoas na parte de baixo. E vocês devem ter percebido, essa casa é uma casa que tem muita arte. Eu sou artista plástica. E quando eu sonhei com esse projeto, com essa casa, eu sempre imaginava que eu teria um espaço que eu pudesse cozinhar e fazer muita arte. Eu acho que eu tô fazendo as duas coisas aqui. Então agora a gente vai aqui pro primeiro passo da sopa dourada, né, Agnes? Isso. Então vamos lá. Vamos começar pela calda de açúcar, tá? Eu vou usar aqui 1 quilo de açúcar para 0,5 litro de água. Porque eu quero que ela demore um pouco mais para virar uma calda densa, tá? Tá. Então vamos usar aqui o açúcar. É importante ser açúcar cristal ou pode ser aquele refinado? Esse é refinado. Refinado? Refinado. Tem gente que gosta de ser mais saudável e usar demerara, pode também? Pode sim. A calda vai ficar mais escura, né? Uhum. Demerara é um açúcar mais escuro, mas isso não é um problema. Tá. Aí você colocou a água eu aí, né? Eu só posso, uma coisa que é bem importante, gente, eu só vou misturar nesse primeiro momento para dissolver o açúcar, porque a partir do momento que ele começa a aquecer, se eu misturo, corre o risco disso aqui cristalizar. E não é isso que eu quero, tá? Eu quero uma calda rala para começar, porque ela vai engrossando por conta do ovo que vai ter aqui. E é o que nós vamos fazer agora. Então vamos lá. Tá? Vamos anotar os ingredientes para esta receita. Você vai precisar de açúcar, água, 6 ovos inteiros, 2 gemas, 1 litro de leite, pão dormido e canela. Agora uma pergunta, por que são 6 ovos e 2 gemas? A gema ajuda a deixar a calda mais dourada. Tá explicado aí, hein, gente? É, isso aí. Você pode usar só os ovos também, tá? E agora aqui eu vou separar as gemas, tá? Para separar as gemas... Na casca mesmo, na né? Na própria casca. Enquanto a gente tá quebrando os ovos aqui, a nossa calda já tá ali fervendo, né? Já começou a ferver. Eu vou até centralizar essa panela, porque ela tá fervendo mais de um lado que do outro. E não vou mexer. Então agora nós vamos misturar os ovos com o leite. Primeiro vou dar uma batidinha aqui.
E agora eu misturo o leite. Um litro, né? É, quase um litro. Não necessário, não precisa. Essas receitas, tudo bem, doce, as receitas têm que ser muito exatas, né? Aqui eu acho que 700 ml de leite, pra ficar uma cor assim, ó, gente. Linda, né? Pra ficar douradinho. É, exatamente. Bem, eu vou usar brioche. Brioche é um pão francês amanteigado. Agora, gente, pra qualquer, seja rabanada, sopa dourada, o que for, o brioche tem que ser dormido, ou seja, de 2 dias antes, para ele adquirir uma consistência um pouco mais firme. Caso você compre no dia, não deu para pôr para dormir, você vai levar no forno um pouquinho, só para dar uma secada, uma, né? Secada, tá? Vocês vão ver aqui na hora que eu passar, presta atenção. Ó, passa, vira de um lado do outro e tira. Tá? Vamos começar? Vamos lá. Fez isso, calda. Passa. Tira o excesso, calda. E a gente coloca ali na calda, mas a gente vira. Pra não queimar de um lado, né? Pra não ficar só de um lado. E olha aqui o que, que vai acontecendo. Ela vai espumando, isso é normal. Tem leite aqui no meio, né? Vou pôr só essas três pra gente conseguir enxergar. E quanto tempo, mais ou menos, a gente deixa ela dentro dessa calda? Ah, 2 minutos de cada lado, mais ou menos. Que diferente, eu nunca tinha visto fazer rabanada assim. Achei legal. Não é rabanada, hein? Sopa dourada. Mais um pouquinho e nós já vamos poder tirar as primeiras. Eu vou colocar aqui no prato. É uma coisa de gostoso. E ela pode, a gente pode servir ela quente, fria, morna, do jeito que for. É deliciosa de qualquer jeito, e eu, né? Gosto muito de colocar fruta vermelha, essas frutas mais ácidas de Natal. Uhum. Fica uma delícia. Fica uma delícia. Então vamos lá, gente. Olha a beleza da fatia. E ela fica douradinha mesmo, né? Fica, tá vendo? Que beleza. E fica parecendo um pudim. Na hora que come. Na hora que come, a gente vai experimentar daqui a pouco. Eu vou te contar se tá parecendo mesmo, hein? Claro, se não experimentar, não tem graça nenhuma. Tem não, ai. Não é não? Olha a beleza. Não, eu tô aqui fazendo isso, aguando e quase que morrendo de saudade da minha avó. Ela fazia todo Natal, né? Todo Natal. Isso era sobremesa de Natal da casa dela, sempre. Claro que tinha muitas outras. Mas essa era marcante, né? Essa não podia faltar, senão tinha encrenca na família, entendeu? O povo reclamava horrores. Ah, Agnes, eu tô vendo que essa panela que você tá usando, ela é um pouco alta. E a gente tá vendo que tá borbulhando e subindo. É importante ter uma panela alta pra não derramar tudo? Sim. Imagina o seguinte, essa mistura tem leite. O leite, quando entra em contato com o açúcar nessa temperatura, ele quase que ferve imediatamente. Então, essa espuma que a gente vê é causada pela proteína do leite. Ah, tá. Então, se você usa, por exemplo, eu já vi gente tentando fazer em frigideira e derramar tudo. Panelinha mais alta para fazer isso. Vamos virar. Ó, mostrar aqui que eu vou virar, tá vendo? Brilha, gente. De tão bonito que é. Mais um. E tá dando água na boca, viu, gente? Uma pergunta interessante aqui para quem tá assistindo. Você tá fazendo com brioche, mas pode fazer, por exemplo, eu já vi fazendo, eu sei que é a sopa dourada da vovó Judite, mas tem gente que faz a rabanada com pão francês. Claro, gente, qualquer pão que tenha consistência suficiente para conseguir cozinhar aqui. Pão muito mole, desmancha, é aquela história. Se eu tivesse colocado o brioche sem dar uma secada nele no forno, eu teria pedaços de brioche aqui agora, tá? Então, o importante pode ser qualquer pão, mas ele tem que estar sequinho, dormido. Dormido, né? De preferência 2 dias. É uma coisa maravilhosa para fazer com pão dormido, gente. Olha isso aqui. Ai, dá água na boca. É, doceira mesmo. Formiguinha.
eu quero contar uma coisa aqui para vocês. Eu não vou fazer mais, mas quando a calda chega, quando chega nesse ponto, que eu já fiz a sopa dourada toda, eu aproveito essa calda. E uma maneira legal de aproveitar essa calda e deixá-la mais consistente é colocar um pouco da mistura de leite com ovo aqui. Então vai ficar uma calda mais amarelinha ainda. E mais densa também. E mais densa. Pra jogar por cima. Só pra jogar por cima, só pra acabar, só pra dar aquela... O gran finale. É, exatamente, exatamente. Eu vou até, vou pôr um pouquinho só pra vocês verem, tá? Nossa, dá um cheirinho delícia. Olha aqui, ó. Aí ela vai caramelar mais rápido, tá vendo? Nossa. Já amarelou, vai virar uma calda pra jogar em cima. Em cima aqui, né? Ai, Jesus! Que beleza, gente, ó. Então, eu aconselho assim, gente, faz as rabanadas cozidas. Não mistura na calda na hora de comer. Deixa a calda separada. E na hora que for fazer, quer dizer, não mistura na calda antes de comer. Na hora que for servir, você tem a calda do lado para quem quiser jogar em cima. Só dá aquele aditivo de açúcar? Uhum. Tem. Tá bom? Combinado. Olha que delícia. Eita. Muito bem. Então, chegou nesse ponto, gente, o que a gente faz? Canela. A rabanada a gente não põe açúcar e canela? Uhum. Aqui eu não vou pôr açúcar porque ele já tá embebido de calda de açúcar, né? Aí a gente joga uma canelinha em cima. Canelinha. Pra quem gosta, eu amo. Também amo. Se tiver umas frutinhas vermelhas, pode colocar. E voilà. Tá pronta aqui a sopa dourada da vovó Judite. Vou pôr um pouco da calda pra virar sopa, né? Na hora que servir. Então agora eu vou servir para todo mundo provar e aí eu vou pôr a calda em cima para ficar com aquele aspecto de sopa mesmo, tá bom? Então agora nós vamos servir. Vamos pôr uma ou duas fatias, hein? Por enquanto uma. Tá bom, tá bom. Então vamos pôr uma. Vamos servir três pratos aqui. Dois. E aí a gente vem agora com a caldinha para virar a sopa dourada. Imagina, né, gente? Pouca coisa, pouco açúcar. Delícia. Nossa Senhora, tô aguando, viu? Somos duas. Só para vocês saberem que essa coisa de gravar a receita, vocês acham que a gente faz assim brincando? É um desespero, porque depois tem que comer. É a melhor parte. É a melhor parte, né? Olha que beleza que tá isso. Uma coisa que é legal, que eu não faço, porque vovó não fazia, mas eu acho que é possível, você jogar uma florzinha de sal em cima pra dar uma quebrada nesse pouquinho de açúcar que tem aí. Agora é a melhor parte, né? Vamos experimentar aqui a sopa Vamos. Dourada da vovó Judite. Nossa Senhora. Gente, olha isso. Fica igual um pudim mesmo. Nó. Vamos lá? Sabe essa história de ficção científica, de viagem no tempo e no espaço? A melhor maneira de você viajar é essa. Põe na boca, fecha o olho. Você vai mudar de lugar e vai mudar de tempo. Você volta. Nossa Senhora. Não, trem doido. Tô sem palavras. Agnes, muito obrigada. De nada. Por ter ensinado pra gente essa receita de Natal da sua avó. Deliciosa. E a gente vai continuar comendo aqui e deixando o pessoal de casa com vontade pra reproduzir, né? Gente, faz. Tô falando pra vocês. É muito fácil. E eu acho que uma sobremesa de Natal muito especial. Gente, é isso. Vamos terminar comendo aqui. Um beijo pra vocês e até a próxima. Beijinho. Até a próxima.